Poupar também, né? Poupar também. É o segredo. É, você, assim, eu não tive tempo de... Eu não digo não poupar, porque, assim, tudo na minha vida, nós estamos falando de 2008 para 2022, certo, né? Então, uhum, eu fiz o meu máximo ali, junto com a minha esposa. Ela abandonou uma carreira de gerente de material de construção para vir trabalhar junto comigo, né? Como ajudante de jardineira também, né? Sim. Ela me ajudou muito. Ela só não cortava a grama, mas o resto do jardim ela fazia tudo. E, então, assim, a gente foi guardando um pouquinho ali, fazendo negócio, mas, assim, eu sou bem sincero, eu não fui muito de poupar. Eu sempre fui de pegar o que eu tinha ali e apostava muito alto. Eu fui muito de apostar alto. E isso em 2008? 2008. E quando, depois de quanto tempo você começou a poupar? Depois de uns 10 anos, mais ou menos. 10 anos? É, porque eu não tive tempo de guardar dinheiro, né? Por exemplo, quando começamos a empresa de paisagismo, uhum, em 2008, um ano e meio depois eu tinha 70 funcionários, mas eu não tive dinheiro do banco e eu não tinha dinheiro. O que que eu fazia? Quando eu fui pegar o contrato, do meu primeiro contrato do Shopping Dom Pedro, que é lá em Campinas, eu tinha o meu recebimento mensal dos meus clientes, né, que já era meu dia, meu crescimento, eu estava pagando máquina, uhum, né, então eu não tinha como guardar dinheiro. E aí eu fui fazer um orçamento, mas eu não tinha noção nenhuma do que era um serviço grande, né? O cara falou, quanto você cobra? Deus me deu ali uma ideia de R$6.000. Eu falei, eu te cobro R$6.000. E o cara falou, você está R$200 mais caro do que o outro. Nossa. Ele falou, não, tudo bem, eu fecho. Ele falou, quando você começa? Eu falei, posso começar amanhã, mas eu não tinha máquina, eu não tinha nada, eu não tinha funcionário. Mas eu falei assim, eu posso começar amanhã, eu posso começar o dia que você quiser. Então, eu nunca mostrei para meus clientes que eu era pequeno. Ele falou, olha, semana que vem você começa. O que que eu fiz? Eu fui na minha tia, peguei um cartão de crédito emprestado e paguei a máquina prestação, um assoprador que era prestação. Eu já comecei num serviço, prestando serviço para o Shopping Dom Pedro. Fazia mais ou menos ali uns 2 meses que eu estava no shopping, já me apareceu a Gerdau para prestar serviço. Então, não tinha nem terminado de pagar a máquina de novo, me apareceu um outro serviço, eu tive que montar uma outra estrutura. Eu estava na Gerdau, o shopping... Parque das Bandeiras me chamou, com mais 7 funcionários. Então, nem tinha que terminar de pagar. Então, eu não tive tempo de poupar. Mas entendi, tudo que eu tinha, eu estava reinvestindo na empresa, né? Eu já com 15 funcionários, eu não me sobrava quase dinheiro. Eu me lembro muito bem, aos finais de semana, que eu e minha esposa queria comer um lanche. Nós tínhamos que comprar um lanche de R$5 e mandar cortar no meio. Eu falava, corta no meio, porque eu não tinha. Ou eu pagava funcionário e máquina para poder crescer. Entendi. Ou eu comi o lanche mais caro. Então, muitas das vezes, as pessoas querem estar, por exemplo, lá um ano no serviço, alguma coisa, e falam assim, não, agora eu já vou começar a tirar dinheiro, vou começar a guardar. Não, você tem que se reinvestir, porque se você não reinvestir num negócio que você acredita ali, você não tem um faturamento maior.